João Angelo Saitama, peraí, eu buguei tudo agora. João Peito, Ave Maria, doido. Fui. Fui de boca, eu achei que você tá do outro lado. João, insano. Gelo Chernobyl. O Sainz, insano. Ruxante, não sei que arma é essa. Levou um peito ali que eu não sei quanto de vida ficou. João, insano, sai 7 pra ruxar. Ave Maria. Ah, não, sai pegar aqui, não, velho. Oi? João, insano. Gelo Chernobyl. Sai, insano. Gelo do Saitama. Sai, ruxante, me dá estuque. Subiu. Eu também fui de bocão. Deixa ele lá, kit, velho. Calma aí, pô. Tô aqui. Sai, me insano, mod rocar. João da cara com medo. Ave Maria. Ave Marion. Boa. Sai, me insano. Morrendo pro João. João, insano. Puxando no Simon. Ave Marion. É. Travou. Tá aqui embaixo da ponte, tá aqui embaixo da ponte. Um cara, a cara na casa, na casa. Arrombado! Ah, ah! Eita, agora, eita, agora, eita. Saí do bolo. Pera, você vai perder agora desse. Volta, volta. Meio tudo ele. Não vem procurar, não vem procurar comigo com o Caio. Cansado. A Maria cansada. Tomando na